ano era 1797. O futuro presidente Thomas Jefferson recebeu ossos misteriosos de uma caverna na Virgínia. O medo tomou conta. Seria um leão gigante devorador de homens? Jefferson estava convencido de que o Megalonyx, Grande Garra, era um predador feroz. A fofoca histórica é deliciosa. Ele estava tão errado, mas tão certo sobre a importância do achado. O Megalonyx era uma preguiça adaptada ao gelo, do tamanho de um boi. Ela tinha uma pelagem tão densa que sobrevivia no Alasca. Elas eram as almas das cavernas. Até hoje, exploradores encontram marcas de suas garras nas rochas profundas, cicatrizes de um tempo em que o homem era apenas um intruso no reino desses gigantes peludos.